essa é imperdível. King Colchões com a Sun Comfort, com descontos de até 40% em até 10 vezes. Explica dessa parceria. Vamos lá, Rodrigo. Uma oferta, mostrando essa oferta boa. Ofertão. Colchão de espuma, casal 138. Certo. É um Comfort Orthopedic Plus 90. Suporte de peso até 200 quilos com conforto. Olha aí, o fortinho tá dormindo aí bem tranquilo. Gostoso. É peso pesado. De 1.220 por apenas R$680. Em 10 parcelas de R$68 no cartão ou no cheque. Preço ótimo. Já anota o telefone que está no rodapé, tá? Vamos para outra oferta? Vamos lá. Vamos mostrar. Aqui nós temos um colchão pocket, mola ensacada, tecido 100% algodão, manta lã de carneiro, no tamanho 138, de 1.780 por R$980, R$10,98 no cartão e no cheque. É isso mesmo, aqui em colchões com descontos de até 40%, a loja fantástica e fazem entrega para quase toda São Paulo, não é isso? É isso aí, meu amigo. Então vamos lá. Vem pra cá.